we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. See the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Tirei aqui, gente, da pressão e ainda dá com caldo, tá vendo a carne? Vocês viram aí que eu cortei um temperinho, tô fazendo uma carne aqui de panela. E aqui tá as batatas. Hoje eu só vou fazer com batata. E aí eu vou botar aqui, vou botar um pouquinho na pressão de novo, só pra poder cozinhar a batata, porque a carne já tá boa. Tá vendo? Se ficar com caldinho, eu gosto da carne com caldinho grosso. Mas se ficar com caldinho, eu vou fazer um pirãozinho pra João mais Lara pra almoçar. Deixa eu mostrar aqui, gente, o pirão que eu fiz pra João mais Lara. Olha que maravilha. Bem molinho, tá vendo? Fiz um pirãozinho. E aqui tá a carne, ó.
Fiz uma carninha seca, tá vendo? Com as batatinhas. Ficou muito bom, tá vendo? Tá com bastante gordura essa carne, porque é carne peito, né? E aí agora eu vou dar almoço a eles. Olha como tá. Que maravilha. Que delícia. Agora eu vou botar aqui a comidinha. Eu sempre gosto de colocar essa pimenta. Ela é uma pimenta que dá gosto e não arde. Eu esqueci o nome dessa pimenta. Mas olha que maravilha. Pirãozinho. Eu agora vou botar aqui e vou chamar a João Marlara pra almoçar. Gente do céu, que calor tá aqui, viu? Tá um sol pra cada cabeça. Olha pra isso. A máquina tá ali a todo vapor trabalhando. Tô aqui com o Luquinhas, mas eu tô querendo conversar um pouco com vocês, gente. De umas coisinhas que tá acontecendo comigo, né? Eu não queria acreditar que isso tá acontecendo comigo. Porque, assim, de tudo que eu já passei com a gravidez de Luquinhas, daquilo tudo. Aí eu tava pedindo a Deus que essas coisas não acontecessem comigo. E já tem mais ou menos um mês que eu tô sentindo isso, né? Tô evitando muito fazer as coisas. Mas não é nada de eu fazer as coisas, gente. Eu tô sentindo fortes dores dentro da minha barriga. Principalmente no meu umbigo. Meu umbigo chega a ficar dolorido, assim, quando toco, assim, fica com aquela dor. E minha barriga doendo. É aquela dor mesmo, assim, do nada mesmo, eu sentindo aquela dor. E aí eu tomo remédio, passa. Mas depois, parece que depois que o remédio passa o efeito, eu sinto dor. E aí eu sempre venho falando pra pequeno, pra Milho, né, e pra avó dela, que eu tô sentindo essa dor. E minha barriga tá com a sensação, assim, de que tá inchada. Parece que algo que tá inchado, deixa minha barriga inchada. Que faz eu sentir dor. E aí as pessoas, quando eu comento assim, falam assim, ah, pode ser gases, mas não é gases, entendeu? A pessoa sabe quando tem algo dentro do seu corpo errado, assim, algo diferente, assim, que você sabe que não é isso. Então eu venho tomando remédio de gases, esses negócios, mas não é. Porque não tem condição de minha barriga ficar inchada. Inchada, porque já se passaram quase 4 meses. E olha o tamanho da minha barriga. Olha pra aqui, gente. Eu não gosto nem de... Eu não queria nem mostrar. Entendeu? Mas olha pra aqui o tamanho da minha barriga. Olha pra isso. 4 meses se passou, minha barriga tá inchada. E eu tô sentindo muitas dores na barriga. Além de tá inchada, ela tá dura. Ó. Então não é gases. Não é gases. É dor mesmo que eu sinto na barriga quando eu aperto assim mesmo. Ó. Toda inchada, dolorida. Aqui tá toda doendo. O umbigo mesmo. Eu vou tirar aqui, ó. Fizeram uma coisa errada na minha barriga, ó. O umbigo mesmo tá todo dolorido por dentro, ó. Minha barriga tá isso aqui, ó, de inchado, ó. Olha pra isso, ó, o tamanho da minha barriga. Eu tenho até vergonha de estar mostrando, mas eu preciso mostrar pra vocês terem uma noção, ó. Olha pra aí, quando eu largo minha barriga fica isso aqui, ó, gente, ó. Ó, parecendo até que eu tô grávida de novo. Então isso aqui não é normal. Ó, olha pra aqui, sem brincadeira, minha barriga tá isso aqui, ó. Ó, eu tô gravando esse vídeo aqui antes de Milly chegar, porque se eu falasse a Milly que eu ia gravar mostrando minha barriga, Milly não ia falar que não fica legal. É, teve outras amiguinhas que pediu pra eu estar mostrando meu corpo depois da gravidez e eu relutava, dizia que não. Porque isso mexe muito com o meu lado mulher. Porque tem a palavra certa e eu não sei. Se eu souber, vou deixar a Milly, mandar a Milly deixar aí. Eu tô sofrendo com isso, com essas dores diárias. Sempre. E com essa dor no umbigo. E aí hoje, esses dias eu marquei uma consulta, não. Uma, porque assim, ninguém sabe explicar, né? Quando eu liguei pra umas duas clínicas perguntando qual seria o procedimento que eu deveria estar fazendo. Pra poder descobrir se tem algo de errado na minha barriga. Ou se realmente eu fui estrangulada, não sei se fala assim. Pra eu não ter mais filho. Porque assim, o que aqueles médicos lá fizeram comigo. Então eu tenho que ficar até com o pé atrás. Será que realmente ele me operou pra eu não ter mais filho? E por que eu tô sentindo essa dor? Aí eu liguei pra duas clínicas, só que aí eu queria fazer uma ultrassom de abdômen. Só que aí eu expliquei minha situação, a menina disse que não seria o certo eu fazer uma ultrassom de abdômen, que eu teria que fazer uma transvaginal. Porque a transvaginal vai ver o ovário, vai ver o útero, tudo direitinho, né? Aí eu marquei uma transvaginal, né? Porque a menina falou que eu tinha que fazer isso, aí
Eu tô com medo de eu pagar também e na hora H não ser a transvaginal, né? Então, mas por enquanto eu vou estar fazendo a transvaginal para poder ver o que é, para ver, porque assim, essas transvaginal é uma coisa que é tão rápida. Você entra meia hora, ele olha tudo de rapidinho e acabou. Eu teria que fazer uma ultrassom que demorasse mais, que ele estudasse mais o meu caso por dentro, como é que tá. Da onde é que tá vindo essa dor que eu tô sentindo, né? Porque eu tô morrendo de medo, gente. Eu tô morrendo de medo mesmo. Mas tá entregue na mão de Deus. Deus sabe o que é que faz. Deus não vai me deixar desamparada, né? Eu tenho meus quatro filhos para cuidar. E é isso, gente. Tô pedindo a Deus mesmo que olhe por mim e que me livre dessa dor que eu tô sentindo. Aí eu vou lá na 10 para poder descobrir o que é. Se qualquer coisa, eu vou levar a Jamile comigo e Jamile grava um pouquinho lá para vocês, tá bom? Com fé em Deus, gente, não vai ser nada, né? 4 meses já se passaram e eu tô aqui com essa barriga inchada. Até parece que tá aí uma vida que eu tô postura pra mostrar aqui, que não tem nenhum resultado não. A barriga tá fazendo a mesma coisa. Não é eu, porque ó. Não, tá na minha coluna. Olha só. E olha aí, eu aqui eu botei uma cinta. Eu tô desse jeito com a cinta. Eu gravei lá com a minha barriga. Minha barriga tá desse jeito com a cinta. Se eu se consertar, não faz, não resolve nada. Aí você pegou pesado. Mas a minha não tá na barriga. Sim, mas você pegou pesado. Você falou que a minha não faz diferença. Não faz diferença, porque eu falei. Ah, não, mas foi você que falou diferença. Não, não faz diferença, eu aqui. Mas você falou primeiro, você falou, a minha não faz diferença. Não faz diferença. E isso tá com a cinta, imagina essa cinta. Se eu botar uma cinta, vai. Isso aqui tá com a cinta. Se eu não botar uma cinta, já tá pior. Ai, ai, mas você não é eu. Tô aguardando agora. Me chamaram, eu sou a próxima, né? Você é a próxima, e é um médico homem, né? Tomara que explique direito, né? É preconceito não, né? Mas, né? Acho que quando é mulher, a pessoa sente mais à vontade, né? Pra fazer o quê? Rapaz, eu tô de 5 meses. Não tô? Foi, minha barriga tá maior do que a dela. E já está pegando pesado. Eu tô o bebê dela foi menina. Uma moça que veio descobrir aqui se era menina. Aqui é bem ventilado, ó. Eu tenho um ventilador aqui, ó, bem ventilado. E eu tô aqui, ó, 5 meses e ainda não sei o que é. Tá repreendido, meu Deus, tá repreendido, né? Não, aqui não vou nada, aqui é vento. Dois caldinhos de cana aqui, ó. Pra refrescar o calor. Aí tá bom, hein, nega? Oi, gente. Já cheguei já. Vocês viram aí que a gente foi lá na 10. Lá na clínica fazer a transvaginal. Que como eu já relatei aí no começo, que eu tô sentindo várias dores na barriga, no pé da barriga, no umbigo. Então eu tô tentando descobrir o motivo dessa dor, já que antes de eu engravidar eu não senti essa dor. E aí o médico lá parece que só faz pelo dinheiro, gente. Eu cheguei lá e era a última pessoa para me atender. Depois acabava, né? E aí era até 3h30. Eu cheguei lá 1h30. E aí depois me chamou. Quando ele fez o procedimento tudo direitinho, ele me perguntou antes por que era que eu tava fazendo a transvaginal. E eu expliquei o motivo, que eu tava sentindo várias dores, que eu passei por uma cesariana anterior, que deu complicação. E que eu queria saber se realmente eu estava estrangulada, né? Operada, sei lá como é que fala, gente. E aí ele não soube me falar nada. A única coisa que ele colocou aqui, ó, no laudozinho, é que não achou o ovário, né? Então, nem o ovário esquerdo, nem o direito ele encontrou.
mas também encontrou um mioma bem pequenininho, bem pequeno. Foi a única coisa, gente, que ele colocou aqui, ó. Então foi caso assim que eu já estava preocupada, agora eu me preocupei muito mais depois que eu descobri que nem o meu ovário tá. E eu não sei se isso é perigoso, não sei como é. Ele também não explicou. Ele apenas fez o procedimento lá de meia hora, não falou nada. Disse que ia anotar tudo no papel e mandou eu aguardar do lado de fora. Eu aguardei, depois ele me entregou o papel e eu só vi só na hora que ele já estava descendo, porque eu ia chamar ele para perguntar a ele, para ele me explicar mais ou menos o que ele escreveu ali, tudo direitinho, mas ele já tinha ido já. Então eu vi assim que eu joguei dinheiro fora, porque se eu já estava com a pulga atrás da orelha de preocupação, agora piorou mais. E eu vou agora, vou esperar eu receber dinheiro para eu poder ir em outro lugar, que eu possa conversar e explicar de novo, porque eu mesmo já não sei qual é o procedimento certo, porque todas as pessoas que eu conversei me falaram que eu tinha que fazer a transvaginal. Eu acharia que eu tinha que fazer a ultrassonografia abdominal, que é total. Só que aí o pessoal, não, você tem que fazer a transvaginal. Eu fui, fiz e só falou que não tá vendo, não tá visualizando o ovário, nem o direito, nem o esquerdo. Não sei nem o que é isso, gente, pra dizer a verdade. E aí eu tô aqui preocupada, sentindo minhas dores no pé do umbigo, dentro do umbigo, na minha barriga toda. E a preocupação é isso, mas seja o que Deus quiser, vou esperar eu pegar dinheiro aí o mês que vem, que aí eu vou em outro lugar fazer, se for preciso, gente, para eu descobrir logo o que é. Eu vou fazer a transvaginal e vou fazer o abdômen, a ultrassonografia abdominal total. Vou fazer logo os dois para tirar minha dúvida, né? Porque eu não sei nem se realmente eu tô ligado ou não, porque do jeito que aqueles médicos fizeram comigo, com minha barriga desse jeito, minha barriga tá enorme desse jeito aqui, eu já não sei nem mais o que é que eu faço. Não é nem pelo tamanho da minha barriga, é pela dor que eu tô sentindo. Mas tá entregue na mão de Deus, aí eu vim voltar aqui pra poder explicar pra vocês, porque senão ia ficar vago, né? Eu ter ido lá e voltasse pra explicar a vocês. Então, gente, tá aqui, ó. Tá vendo? Fui lá nessa clínica aqui e não resolveu nada. Mas tá entregue na mão de Deus. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Eu agora vou estar preparando aqui o peito de frango. Eu já tratei o peito de frango, botei bastante vinagre, já escorri a água. Como vocês viram aí, eu cortei já o tempero para poder facilitar, para ser tudo mais rápido. Aqui na panela, eu tô aproveitando a mesma panela que eu fiz uma carne, como vocês viram. E aí eu vou botar aqui o peito de frango para cozinhar aqui mesmo. Vou botar corante e um caldo quinô e sal para poder dar gosto. A gente foi lá na 10, como eu falei pra vocês, já chegamos. E aí, como o Mili falou que na faculdade dela fizeram um café da manhã e que ela e a prima iam juntar pra poder levar um empadão, né? E aí, gente, eu fiquei com vontade de comer. E é uma coisa que eu não faço aqui em casa, é empada. Que é a mesma coisa, né? Empada, empadinha e empadão. Acho que só muda que a empada é feita naquela forminha e o empadão é em uma vasilha maior. E aí eu resolvi fazer, como vocês viram aí, já cortei ali o tempero, já também fiz, já tratei o frango, já botei o peito de frango ali no, na panela de pressão e já balancei. E aí já tá aqui. Eu gosto de fazer esse peito de frango, gente, e deixar com um pouquinho de caldo ele, que pra ele não ficar aquele frango seco, pra quando a gente balançar não ficar seco, ficar aquele frango molhadinho. Eu gosto assim, né? Aí eu vou mostrar aqui pra vocês. E eu também gosto de temperar ele, pra ele ficar com sabor, porque peito de frango, ai meu Deus do céu, sem sabor é horrível. E aí vou mostrar aqui pra vocês como é que eu vou estar fazendo o meu empadão. Vou fazer um empadão em uma travessa dessa mesmo, que eu uso pra fazer lasanha, a depender da quantidade da massa que eu vou estar fazendo. Ó, a pessoinha aqui inventa fazer as coisas e na hora esquece. Eu esqueci de tirar minha azeitona. Tá vendo? Eu boto no congelador e esqueci. Vou tirar agora, mas também se eu botar na água rapidinho descongela. E aí aqui tá o frango. Como eu falei pra vocês que eu gosto de deixar ele molhadinho. Tá vendo?
Aí eu dei uma balançada, mas deixou uns pedacinhos assim pra vocês verem como é que tá. Agora, gente, eu vou botar o tempero e vou levar de novo para o fogo. Pra poder cozinhar, rechear um pouquinho no próprio tempero ali que eu fiz, que eu cortei tomate, cebola, pimentão, coentro. Temperinho aqui todo cortadinho. Agora é só colocar aqui, ó, no frango. Lá na onde eu trabalhava, eu fazia muito esses negocinho aqui, empadão, gente. Mas era pro almoço, assim, porque eu trabalhava dia de sábado, né, até meio-dia, então eu deixava o almoço de domingo pronto. E aí, o que é que acontecia? Aí, meu patrão, quando tava sozinho, que minha patroa não tava, ele sempre falava assim, faz um empadão aí, mas também era de siri catado, viu? De siri catado, ficava uma delícia, gente. Ou então de camarão. Era a única coisa que ele me pedia, não fazia nada de frango. E ficava muito bom. Agora é só deixar rechear aí um pouquinho no tempero. E já já eu mostro pra vocês. Agora vamos partir pra massa. Consegui aqui, ó, descongelar aqui a azeitona. Pensei que tinha mais, só tem pouca. Mas acredito que deve dar. E agora ela tá aqui, ó, refogando. Vou esperar dar uma secadinha. Por isso que eu gosto de deixar o frango um pouquinho, com um pouquinho só do caldo, que é pra eu poder deixar cozinhar o tempero depois. Pra massa aqui, ó, eu vou usar farinha de trigo, manteiga e sal, né? Eu vou usar essa manteiga porque eu tenho ela em casa, mas sempre quando eu faço aqui, de vez em quando eu faço, eu uso margarina, que também fica muito boa. Mas como eu tenho a manteiga, eu vou estar usando. Tem gente que gosta de botar um ovozinho, né? Não sei se eu boto, não sei se eu não coloco, não sei. Vou ver aqui pra ver. E aí agora é só misturar aqui. Eu já tenho essa aqui aberta. Farinha de trigo aqui aberta. Porque assim, a receita exata não tem como dar, né? Porque assim, cada qual faz um tamanho que acha que deve fazer. Eu vou fazer um tamanho aqui família, porque muita gente. Tem gente que gosta de fazer só para duas pessoas. Lá no meu trabalho, ou eu fazia só para meu patrão, ou então no máximo para duas pessoas ou três. Aí vou botar aqui agora, ó. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. With the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand? Aqui é o ponto da massa. Eu só botei sal e manteiga. E ficou assim, bem molhadinha. Ó, o ponto. Ó. Tá vendo? E aí, o que é que eu vou fazer? Vou separar esse tanto aqui, ó. Tá bem amanteigado. Eu e Milha aqui, a gente gostamos de empadão com a massa mais grossa, né, Milha? É, com mais massa. Tem gente que faz com a massa bem camadinha, bem fina. A gente gosta de comer mais a massa do que o próprio recheio, né? Uhum. Então, eu vou tirar esse tanto aqui, que eu vou fazer pra abrir a massa, tá vendo? E esse daqui eu vou espalhar nessa vasilha aqui mesmo. O empadão já tá aqui no forno, ó, gente, como é que ficou. Aí minha mãe vai deixar aí pra assar agora. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o resultado do nosso empadão. Olha que maravilha. Ficou bem bonito, aparentemente, né, Milly? É, a cara tá muito. E eu gosto que fique bem moreninha. Ficou linda a decoração depois. A decoração, é. Ficou, a gente achou que ficou macacado, mas depois que assou, né? É, ficou bem ficou bonita. Feio, e a gente deixou bem moreninha, né? Porque é do jeito que a gente gosta, né, Milly? Uhum. Que pena que não pode sair. Mas olha pra isso. Assim. Não, vai quebrar toda, né, Milly? Não invente arte, né, Milly? E é isso, gente. Agora a Milly vai partir aqui pra mostrar pra vocês como é que tá por dentro. Vou desenformar agora aqui, gente, um pedaço. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future.
future is bright.